mesmo esse vídeo aí pra sair o próximo. Então é isso aí, se vocês querem o próximo episódio, deixa esse like aí. E eu tô um pouquinho atrasado, valeu aí, falou. No último episódio de X-Men. Caramba, que barulho é esse? Ai meu Deus. Vem pessoal, vamos invadir pessoal. Mas vem com calma, vem com cautela. Vem, vamos invadir. O que você fez com meus amigos? Eu acho que eles não estão mortos, mas eu quero saber quem mandou vocês aqui. Cheguei finalmente na fábrica abandonada do meu avô. É uma pena que logo eles vão descobrir onde eu estou. Mas beleza, eu tenho que achar um lugar pra fazer pelo menos uma pazezinha só pra não ficar por um tempo. Caramba, tá cheio de morcego aqui, tá? Vamos ver. Caramba, ainda tá as máquinas aqui. Meu Deus, eu lembro quando eu vim aqui pra brincar. Ai, vamos ver. Ah, o depósito, claro, aqui, ó. Vamos ver. Nossa, tá cheio de caixa. Tá, mas eu acho que já sei o que eu posso fazer. Eu posso pegar, limpar e buscar minhas coisas lá na minha casa bem rápido e trazer aqui. Então, vamos lá. Eu acho que